Então, meu nome é Juliane Schneider. Eu comecei na Global Food no ano de 2001, ou seja, nós estamos ali, já completamos 20 anos. A Global Food me deu a oportunidade de conhecer inúmeras matérias-primas. Assim, a Global Food é uma empresa que tem cinco áreas. Dessas áreas, ela disponibiliza um número enorme de matérias-primas. E ao longo destes 20 anos, a gente fez várias parcerias. E uma parceria que se tornou muito importante para mim foi a parceria com a Lallemand. Já estamos juntos há mais ou menos uns 6 anos, trabalhando na parte de carnes, né? Eu acabei agarrando toda essa parte de culturas para produtos cárneos, porque eu trabalho com o Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. Então é um mercado onde mais se aplicam esses produtos, né? E foi muito bom, assim, é uma experiência. Todo dia eu aprendo um pouco, tanto nas grandes indústrias como nas pequenas indústrias, e agora também com a charcutaria artesanal, abriu um mundo diferente de oportunidades para gente. Então, quando eu conheci o Navarro, eu vi todo o carinho que eles têm pela charcutaria artesanal, por manter a tradição. E a falta de acesso que esse pessoal tinha a tecnologias que as indústrias têm facilmente, né? Então, a gente trabalhou junto com a Lallemand para oferecer envelopes mais personalizados, e dar todo esse atendimento técnico mesmo, para esclarecer o modo correto de usar, como seguir os passos para ter um salame artesanal de qualidade e seguro. Então, diante das outras áreas que a Global Food tem, como área de laticínios, diante das queijarias artesanais e também da área de cervejaria, que a gente viu toda essa parte de cervejaria artesanal crescer nos últimos anos, eu acredito que toda essa parte de charcutaria artesanal está se tornando e vai se tornar muito importante. Porque charcutaria ainda é um assunto muito recente aqui no Brasil. Muitas pessoas nem sabem o que é esse termo. Associam a charuto, a coisas que nada tem a ver, né? E a gente, no início, teve muita dificuldade com matéria-prima, né? Porque tudo que a gente precisa para charcutaria artesanal, de insumos, eu quero dizer, né? Era vendido somente para indústria. A gente não tinha acesso. Por exemplo, eu faço uma mortadela ótima, mas que tripa eu vou usar, né? Eu não tinha acesso mais a essa tripa. Então, a gente teve muita dificuldade no início. Agora está um pouco mais fácil porque as indústrias grandes estão voltando os olhos para a gente. A Global Food é uma que está ajudando bastante a gente no sentido de nos fornecer a cultura em quantidades menores, né? Então tudo isso vem facilitando um pouco a nossa vida, muito mais do que era antigamente. Olha, se você é um apaixonado como eu sou por esse negócio, esse aqui é um mundo fantástico, porque a gente trabalha com microbiologia, química. Depois que a gente começa a entender os processos, né, e imaginar que isso era feito há mais de 2 ou 3 mil anos atrás, né, já se fazia salame, mortadela. Mortadela tem 2 mil anos de história, né? Então a gente está reproduzindo tudo isso aqui, é muito bonito, né? É uma coisa poética, é uma coisa de artesão mesmo. E o mercado está pedindo isso hoje, né? Está pedindo coisas tradicionais, porque hoje a gente tem muita charcutaria disponível, mas tudo muito industrializado, né? Então, se você gosta disso aí, vem aqui fazer meu curso.